Bom dia, boa noite, boa tarde, minha galerinha do YouTube. Não sei que hora este vídeo vai chegar na sua residência, mas que quando chegar, que seja aceito com amor, com carinho para todos vocês que vão lá, curte, comenta, compartilha e deixa um joinha e se inscreve, que é para outras pessoas conhecer nossa vida aqui do sertão. Pois é, minha gente, vamos seguir mais adiante para nós mostrar mais um pouco da nossa natureza, do nosso entardecer aqui no sertão de Alagoas. Sítio Remetedeira, Santana do Ipanema, a 6 quilômetros da cidade. Né? Estamos aqui diretamente do ar livre, diretamente da natureza, curtindo este vento maravilhoso, este pôr do sol maravilhoso. Ó, gente, um pôr do sol que está lá se escondendo. E vamos seguir mais adiante, né? Quero dizer para vocês que hoje é 21 do mês de março do ano de 2024, né? Hoje é quinta-feira, das 5 horas e 40 minutos, faltando 20 minutos para as 6 horas da noite, né, gente? E o nosso cenário hoje aqui no sertão, nosso nordeste, é assim, gente, um cenário calmo, um lugar calmo, tranquilo, né? Muito silêncio, a gente só ouve o barulho do vento e dos pássaros e o barulho da natureza, gente. Os pássaros, eles ficam tudo cantando, aí quando a gente começa a falar, que ele vê a presença da gente, aí eles ficam caladinhos. E eu sempre deixo eles à vontade para não espantar, gente. Que eles sempre vêm aqui à vontade, né? O ar livre, eles vêm, ficam aqui nessas paisagens dessas árvores, cantam, brincam. Depois eles voltam para a natureza. Mas sempre o amanhecer e o entardecer, eles estão aqui, gente. Quero agradecer a todos vocês que vão lá. Ó, gente. Tá ouvindo, gente? Eles estão aqui, ó. Em cima desses pau aí, ó. Essas horas, gente, é um show aqui da natureza. Deles cantando, cada um que canta e outro responde. Aqui está um vento gostoso, né? Balançando as folhas. E assim, aqui o cenário é assim, minha gente, aqui no sertão. Um cenário tranquilo, calmo. E a gente só ouve o barulho dos pássaros, do vento e da natureza, gente. Quero mandar um abraço para todos aqueles inscritos, aqueles que vão lá e se inscreve, deixa um joinha e compartilha, que é para outras pessoas conhecer nossa vida aqui do Nordeste, gente, do sertão. Está aqui, gente, os bichos já estão aqui para dormir. Tá aqui o bebedouro d'água para eles beber. E eles já se alimentaram e estão aqui, gente. Ó, gente, ouvindo o barulho, eu acho que é da cigarra. Ela tá lá longe.
o cenário é mais ou menos assim. A gente só ouve o barulho da natureza. Aqui é bem calmo, gente, sossegado. Sossegado mesmo. Ó. Quero agradecer a todos vocês que vão lá nos meus vídeos, curte, comenta, compartilha, deixa um joinha e se inscreve para que outras pessoas conheçam a nossa vida aqui do sertão. O nosso dia a dia, gente, a gente se acorda aqui 3 horas da manhã, vou para a cidade e 2 horas retornemos para cá, para a gente trabalhar na agricultura, na roça, cuidando de lavoura e cuidando dos animais, gente. Ó, gente, um pôr do sol já incandescente. Cenário, gente, aqui é assim, ó. Eu ia falar para vocês que ia mostrar, ó, as bananas de passo a passo, ó, gente. Está aí, ó, o cacho de banana, ele vingou pequeno e já estão se formando as bananinhas. Breve a gente está comendo banana aqui também da chácara, gente. Já come coco, já tem coco, né? A gente já tomou água de coco, já comeu coco e agora vai ser as bananas. É muito gratificante, gente, quando a gente planta uma fruta e a gente vê o fruto, né, gente? É muito gratificante mesmo. Olha, gente, a florzinha como ela é linda. Aqui é um vento, gente, o vento diretamente da natureza mesmo. Ventando muito, um vento gostoso e natural. Quero mandar um abraço para Franciara e Alice em São José da Tapera. Quero mandar um abraço para Francimara e Alha no Olho d'Água do Amaro. Mandar um abraço para Franciele e Kaique no Curral do Meio. E mandar um abraço para Seu Bastião, é o homem da faca. Seu Bastião de Mata Grande. Olha aqui, Seu Bastião, estou fazendo um vídeo e mandando um abraço para o senhor, viu? Quero mandar um abraço também para Seu Bastião, compositor de música, Seu Bastião Rodrigues, que é um dos seguidores do meu canal, pediu que quando eu fizesse um vídeo, falasse. Breve, gente, a gente vai ter vídeo no canal com Seu Bastião, mostrando as músicas dele, que ele foi registrar as letras dele e as poesias, né? Breve a gente vai ter vídeo no canal com Seu Bastião. Quero agradecer a todos vocês. Este foi só um pequeno vídeo para mostrar para vocês do nosso canal do YouTube, gente. Vou acender aqui, apaguei não, vou acender aqui a luz para ficar mais claro. Pois é, gente, aqui estamos diretamente do sítio Remetedeira, né? Santana do Ipanema. Diretamente com a natureza, ao som livre, ao ar livre da natureza, gente.
né? Quero agradecer a todos que vão lá, curte, comenta, compartilha, deixa um joinha e se inscreva, que é para outras pessoas conhecer nossa vida aqui do sertão, gente. Quero mandar um abraço para todos, agradecer e tchau, tchau, gente.